para nós atrairmos um bom relacionamento, para a gente ficar bem, nós temos que estar bem conosco, né? E estar bem conosco é o sinônimo de você estar equilibrado, que é você estar harmonioso, que você está feliz, né? E para que isso aconteça, o ego ele tem que permanecer um pouco quieto, um pouco em silêncio, né? E os amigos espirituais dizem, para que a gente fique equilibrado, nós temos que fazer três coisas. Nós temos que amar, perdoar e trabalhar. É. Como assim amar? Amar é você desejar bem a todas as pessoas, né? Perdoar é você não ocupar mais espaço com aquilo que você não gosta. Então, por que nós nos magoamos? Porque aquilo que alguém falou, nós nos identificamos, né? E ficamos do tipo ocupando espaço, ficamos magoados, chateados, rancorosos. Então, o que nós precisamos fazer nesse momento é compreender. E quando você compreende, você precisa, a gente fala esquecer. Esquecer ninguém esquece, ninguém é retardado. Mas você tem que tirar a importância daquilo que aconteceu, que você se identificou que não é positivo. Olha só. Que agora está te ocupando espaço, né? Então, meu Deus do céu, se ocupa espaço, eu não consigo colocar coisas boas no lugar. Então, existem pessoas que estão vivendo muito o passado, né? O passado. Então, não conseguem colocar coisas novas. Por quê? O passado está ocupando espaço. Você é assim? Você deixa... Não, se não está tudo bem. Não está bem porque aquilo que passou, né, você ainda está reagindo de uma forma negativa. Então, é muito ruim, né? Você não está equilibrado. Na verdade, o equilíbrio muito interessante. Às vezes, o que é equilíbrio para você, para mim não é. O que é equilíbrio para mim, para você não é. O equilíbrio é muito interessante. Agora, o mais importante é que nós temos que reagir para a vida de uma forma tranquila. Mas, gente, vocês já viram, a vida é muito emocional. O segredo para a gente se iluminar, para a gente ficar bem, é a gente ficar equilibrado. Porque a emoção, ela vem num impulso, quando você menos percebe, você falou coisa que você não devia falar, né? Você teve uma ação que você não devia ter, né? Mas por quê? Porque nós perdemos o controle. Aquela emoção, aquela sensação, emoção, e quando você espera, você já colocou para fora, falou coisa que não devia, tomou atitude, depois você fala assim, meu Deus do céu, por que eu falei isso? Por que eu tive essa atitude? Porque nós não passamos, muitas vezes, a emoção faz com que a gente fique cego. Já estou aquilo? Eu fiquei cego de raiva. Tem tudo a ver. A raiva toma conta de você e você faz coisa que nem você imaginava. A gente não se conhece, né? Então, olha, principalmente quando nós estamos falando de relacionamento afetivo em geral, você faz careta sem perceber, você mexe os lábios sem perceber, a pessoa está falando com você, você, como você está totalmente desequilibrado, você está com aquela cara de aham, só porque você quer, não é assim? E o nosso rosto denota a nossa cara de deboche. É, mas é verdade. Tem gente que fala assim, o que você está olhando com essa cara? A pessoa fala, eu só tenho essa cara. E nós ficamos tão descontrolados emocionalmente que a pessoa fala assim, dá para você escutar? Você fala assim, tá, pode falar. Fala. Quer dizer, nós não temos o equilíbrio da fraternidade, da solidariedade. Não. Quando o assunto é relacionamento afetivo, é barra.
Né? E quando acontece nesse relacionamento afetivo alguma desilusão, meu Deus do céu, desilusão é o que mais acontece, né? Eu me desiludi com você. Agora deixa eu te falar uma coisa, só se desilude quem se iludiu. Aí pronto, você sai totalmente do salto, não é assim que fala? Eu saí totalmente do salto, eu falei mesmo, você me decepcionou, porque você não devia ter feito isso, quer dizer, a ilusão era sua, e você viu a verdade, você se desiludiu, e nós saímos do controle. E quando existe alguma traição, então? Meu Deus! E quando as pessoas enganam você, te passam para trás, então assim, minha gente, é muito sério. Nós sempre estamos criando expectativa com as pessoas. E quando as pessoas se mostram o que elas são, nós entramos em pânico. Nós, aí é claro, a gente fica desequilibrado. Esse desequilíbrio traz atitudes desequilibradas. Nós falamos coisas, ofendemos, xingamos, de novo, né? Porque nós estamos focando só no que é pior. E nós precisamos despertar, nós precisamos criar, por exemplo, um ambiente fraterno, solidário.